Oi, pessoal, vim dar uma dica aqui para vocês de livros de boxe. Muita gente fala assim, pô, mas tem livro de boxe? Ui, nossa senhora, tá cheio. Como tem filme, tem livro. Olha, aqui com a ajuda do Otávio, vamos pegar aqui o livro do Norman Mailer, A Luta, famosíssimo. Todo mundo tem que ler esse livro, ou em inglês, em português, sensacional. Obrigado, Otávio. Temos também o livro do Maguila, feito pelo nosso amigo Carlos Alencar, que era do extinto Diário Popular, né? Sensacional também, conta toda a história do nosso peso pesado carismático. Temos também Luzes do Ringue, do já saudoso Henrique Mateucci, um livro sensacional. Conta toda a história do boxe brasileiro, imperdível. Aqui, para quem vai para Las Vegas, às vezes vê uma luta, né, de boxe, ou mesmo de MMA, lá tem esse livro aqui que chama Fight Town, a Cidade da Luta. Conta toda a história do boxe em Las Vegas, na Cidade do Jogo. E aqui, o livrinho de bolso, pelo amor de Deus, o livrinho de bolso do Muhammad Ali, da editora Taschen, alemã. Esse aqui é o de bolso, né? Fizeram já um livro também de mesa, custava uma fortuna. Sensacional esse livro, tem toda a história da vida dele. Obrigado, Otávio. E em breve eu trago para vocês também vários DVDs de boxe. Até mais!